Neto, outro bola enxurrou, ficou pra Neto, na ponta do gol. Oi pessoal do canal, um abraço para vocês e os chatos aí dos corintianos que ficam enchendo o saco do Thiago Nunes. Vocês vão ficar criticando o cara aí no jogo, tá criticando o cara porque empatou, que jogou mal contra o Mirassol. Isso é de brincadeira, cara. Dois jogos, quatro pontos. Não, o Cássio tá lá, monstro Cássio, baita jogo, né? Parabéns ao Thiago Nunes aí, que vai ser ídolo do Corinthians, beleza?